Sobre as indicações que foram feitas pela vereadora na noite de hoje. Hoje o que eu fiz foi da João Davi, no número 57, então um buraco está tá complicado, porque em frente a cada mulher, então eu peço ao prefeito que tá mandando mandar tá, tapar tá esse buraco mais rápido possível.